Olá, queridos e queridas, sejam muito bem-vindos a mais uma aula, meus queridos alunos da EJA. Eu sou a professora Laíse e estou aqui para mais uma aula que nós vamos começar agora. Hoje a nossa aula vai ser de matemática. E aí, tá preparado? Eu sei que tem gente que gosta muito de matemática e tem gente que não gosta, mas é assim, né? Quem gosta, ama, quem não gosta, odeia. Mas ela é necessária, está presente na nossa vida todos os dias. Então vamos lá, né? Porque se é necessário, então vamos seguir em frente, vamos tomar aquela coragem. Já pega um café, coloca aí do seu lado para você ficar ligadinho na nossa aula de hoje. Eu espero que você e sua família estejam bem, que estejam se cuidando, tomando todos os cuidados necessários para a gente passar por essa etapa, por essa situação que nós estamos passando atualmente aí no nosso mundo, né? Então vamos continuar e vamos começar a nossa aula hoje com uma mensagem, né? Como nós sempre começamos. Nossa mensagem de hoje, nossa aula de hoje, na verdade, a mensagem de hoje vai ser uma dica de atitudes que não exigem talento. Você já ouviu? Conhece alguém que diz assim, ah, eu não tenho talento nenhum, eu não tenho talento para nada. Pois eu vou te dar a dica hoje, se você é essa pessoa, ou se você conhece alguém, dá a dica para ela de atitudes que não exigem talento. São elas, ser pontual, não precisa de talento para isso, né? Avisar com antecedência, olha, aconteceu tal coisa, eu não vou poder chegar no horário, eu não vou poder fazer isso tal dia, né? Se acontecer algum imprevisto, ou se você não vai conseguir cumprir com o combinado, então avisa com antecedência. Isso aí não precisa de talento. Agradecer. Olha, a gente tá sofrendo algo. Agradecer e ser grato, né? Agradecer é a gente falar, utilizar a nossa voz para realmente, né, dizer obrigado. Porque às vezes a gente tem o sentimento, mas a gente não coloca para fora. Então, use a sua voz, as oportunidades que você tiver para realmente agradecer. Às vezes a pessoa faz um favor para você e você acha que é obrigação? Não, né, gente? A gente tem que realmente agradecer as pessoas que fazem as coisas por nós. E às vezes, mesmo aquelas pessoas que estão no nosso dia a dia, que fazem ali parte da nossa vida, nossos pais, nossos irmãos, a gente agradece. A mãe fez a comida para você ali hoje. Ô, mãe, obrigado. A sua filha te ajudou a arrumar a casa. Ô, filha, obrigado. O que custa? Não custa nada, né, gente? E não exige talento. Cumprir o combinado. Essa daí tem muita gente que deixa a desejar. Mas, para você ser uma pessoa melhor e um profissional melhor, até reconhecido, basta você fazer isso. Cumprir com o combinado. Já pensou? E às vezes você fica aí pensando, ai, por que minha vida não vai para frente, meu chefe não me vê? Você às vezes só não cumpre com o combinado. Reconhecer o esforço alheio também é importante. Porque tem pessoas que estão fazendo ali sua parte e você às vezes é um líder, é um chefe, ou tem os seus colegas ali, não reconhece o esforço deles. Pedir por favor, gente, essa daqui é muito necessária. É muito necessário. Quantas vezes a gente escuta, pega isso aí para mim, vai ali para mim, faz isso aí. E a pessoa não pede um por favor. Ah, eu fico assim olhando. Eu já fiz isso, né, algumas vezes, quando a gente está com pressa mesmo, a gente faz isso. Mas para quem está escutando, às vezes fica assim, faltando alguma coisa, né? Aí a gente ensina as crianças, cadê aquela palavrinha mágica? E depois, quando nós crescemos, esquecemos de pedir por favor. Mas para isso não precisa de talento. Ser ético. Ser ético é o quê? Ser justo. Buscar fazer as coisas com justiça, do jeito certo. Isso também não precisa de talento, é só ter consciência e honestidade.
Falar a verdade também não precisa de talento, só precisa de consciência. É. Então, olha aí, tudo isso são atitudes boas que não precisam de talento. Pode te levar para frente. Responder com educação, sem gritar, sem ser ríspido. A gente busca sempre, na medida do possível, né? Responder as pessoas com educação. E quando a gente não responde com educação, porque às vezes a gente nem percebe, né? Tá cansado, tá estressado, depois volta lá e pede desculpa à pessoa, né? Porque a gente às vezes erra, mas saber pedir desculpas também é uma atitude, né? Não tá aí, mas é uma atitude que também não precisa de talento e também nos leva a ser uma pessoa melhor. E ser grato, ou seja, reconhecer as coisas boas que tem na nossa vida. Então, nenhuma dessas exige talento, mas pode nos levar para frente. Vamos lá. As perguntas que vão nortear nossa aula de hoje são essas daqui. Você sabia que nós podemos fazer composição com o número? Oxe, pró, mas composição, né? Não é compositor de música? Calma aí. Calma aí que essa pegadinha, eu queria que você pensasse nisso. Composição com os números é quase a mesma coisa, você vai ver lá na frente. Mas é isso mesmo, nós podemos fazer composição e decomposição. Você já ouviu falar em composição e decomposição no sistema de numeração decimal? Já ouviu falar nesse assunto? Eu tenho certeza que já. Se você já estudou antes, em outras épocas em matemática, você já. Porém, às vezes a gente faz a atividade, faz o dever lá e não sabe qual é o nome do assunto, né? Então, você vai aprender hoje mais um pouco sobre o nosso sistema de numeração, dessa vez fazendo a composição e decomposição dos números. E aí, vamos lá? Me acompanhe nessa viagem. Para começar, vamos lembrar que no sistema de numeração decimal, a cada 10 elementos de uma ordem, nós formamos uma ordem superior. Você lembra disso? Nós temos a unidade, a menor elemento aqui do nosso sistema de numeração decimal. Ele é representado aqui por esse cubinho pequenininho. Mas aí, se nós tivermos 10 unidades, nós aí formamos uma dezena, que já é uma ordem superior. Então, juntando 10 unidades, formamos uma dezena. Aí eu vou juntando, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu juntei 10 dezenas, aí eu cheguei em uma centena. Eu formo uma centena. Se eu juntar 10 centenas, então eu formo uma unidade de milhar. É, exatamente. Então, o nosso sistema decimal se chama decimal justamente por causa do 10. A base dele é o 10. Então, a cada 10, eu formo um da ordem superior. Então, a primeira ordem é a unidade, a segunda ordem a dezena, a próxima ordem a centena, entendeu? Juntei 10 da primeira ordem, que é a unidade, 10 unidades, então eu formo um da próxima ordem, que é a dezena. Juntei 10 dezenas. 10 da ordem da dezena, aí então eu formo um da próxima ordem, que é a centena. Juntei 10 centenas, eu formo a próxima ordem, que é a ordem do milhar, da unidade de milhar. Beleza? Então, relembrando isso aí, que nós já estudamos anteriormente, vamos partir para a próxima. Relembrar as classes e ordens. Então, os números são organizados assim, em ordens, né? Como nós vimos, a primeira ordem, segunda ordem, terceira, que é a ordem das unidades, dezenas e centenas. Que aí ela forma a classe das unidades simples. Ou seja, a cada três ordens eu tenho uma unidade. E aí, a cada classe, eu vou ter aqui unidade, dezena e centena. E aí é aquela regra, né?
Juntei 10 unidades, formo uma dezena. Juntei 10 dezenas, formo uma centena. E juntei 10 centenas, eu formo o quê? Uma unidade de milhar, que vai ser a quarta ordem. Juntei 10 unidades de milhar, eu vou para a quinta ordem, que vai ser as dezenas de milhar. Aí eu tenho uma dezena de milhar. E se eu estiver para 10 dezenas de milhar, então eu vou para a sexta ordem, centenas de milhar. E assim por diante. Eu vou aumentando para a sétima, oitava, nona ordem, que vai ser a classe dos milhões. As unidades de milhão, dezena de milhão, centena de milhão. Sempre aumentando, eu só posso ir aumentando se eu for juntando de 10 em 10. E assim eu posso, vou aumentando para o bilhão, né, décima, décima primeira e décima segunda ordem, e sempre de 10 em 10 ordens, eu vou aumentando infinitamente. Não só gradativamente, mas infinitamente. Porque nesse sistema aqui, nós podemos aumentar os números e eles nunca vão acabar. Se eu tiver, por exemplo, que escrever um número para representar a quantidade de estrelas que existem no universo, vai, se eu conseguisse, né, contar, aí existiria um número para escrever. Porque os números aí seriam infinitos nesse nosso sistema de numeração decimal. Você conseguiu compreender? Aqui a gente pode escrever, então, qualquer quantidade. Um número para representar qualquer quantidade. O que nós vamos fazer agora é compor e decompor os números que nós escrevemos, que nós vemos aí no dia a dia. Mas o que é isso, compor e decompor? Então, vamos lá. Antes da gente começar a realmente compor e decompor, que tal a gente pensar no que significam essas palavras? Primeiro, compor. Eu fui lá procurar no dicionário e compor significa isso. Formar de várias coisas uma só. Olha só, presta atenção. Então, se tratando de números, então eu vou pegar várias partes para juntar e formar uma só. Fica aí com esse significado na sua cabeça. E decompor é o contrário, né? Se eu estou, tem aquela partezinha ali, de na frente, né? Decompor é porque ela é o contrário. É separar os elementos ou partes constitutivas de desfazer. Então, eu vou pegar aquilo que está inteiro e eu vou separar em partes. Então, para compor, eu vou pegar as partes e juntar para formar um só inteiro, né? E para decompor, eu vou pegar o que está inteiro e separar em partes, né? Nas partes que formam ele. Se tratando de números, então, para compor, eu vou pegar as partes que formam aquele número e vou juntar para formá-los. Ou seja, as ordens que formam aquele número. Eu vou pegar quais são as ordens que formam aquele número e vou juntar para ver que número é aquele que está ali com aquelas ordens. E para decompor é o contrário. Eu vou pegar aqueles números ali que tem só os algarismos e vou ver quais são aquelas ordens que estão ali formando aquele número. Está complicado? Calma aí que eu vou descomplicar agora com os exemplos que eu trouxe, beleza? Calma, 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 respira, não pira. Se você pegou o café aí no início, dá uma golada aí no seu café, bebe uma água, vou beber minha água aqui também. E a gente vai fazer o nosso exemplo. Aqui, nós temos o número 254, tá vendo? É um número de quantas ordens? 3 ordens, não é? Então, vou começar por decomposição, porque é mais fácil. Eu tenho lá o número e a gente vai separar ele em partes. É mais fácil desarrumar do que arrumar, né, gente? Então, primeiro vou começar tirando ali o que é que tem nas unidades. O número 4 está na ordem das unidades. E
Então, se ele ali só tem quatro unidades, então ele representa quatro meses. Então, beleza. Até aí, tudo bem. Tá me acompanhando? Vai fazendo aí. Tá, você tá com o caderno na mão, né? E o lápis? Como é que tá assistindo aula sem caderno e lápis? Olha lá, pega lá. Eu vou te dar 1 minuto para você pegar. 30 segundos. Já pegou? Ah, bom. Muito bem. Então, vamos lá. O número 254, quando eu pego ali o número 4, ele representa somente 4 unidades. A gente viu isso em valor relativo. O número 5, ele já representa 5 o quê? Dezenas. Se ele está ali naquela casinha das dezenas, que é a mesma coisa de eu contar 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais 10, ou seja, o 10 5 vezes. E aí, ele representa, na verdade, 50 unidades. Representa que tem 50 elementos ali, não é isso? Beleza. E agora vamos ver o número 2. Se ele está ali naquele lugarzinho, naquela posição, ele está na casa, na ordem das centenas. Então, ele representa 2 centenas. 100 mais 100. Então, se é 100 mais 100, vai ser quanto? 200. Aquela nota que saiu nova e que nunca chegou na minha mão. Você tem aquela nota? Eu não tenho, não. Mas 200. Beleza. Sim, pro. E agora? Isso aí eu já sei fazer. Eu já sei que o 4 são 4 unidades, que o 5, 5 dezenas é 50, e que o 2, 2 centenas é 200. E agora? Quando a sua pro pedir para você fazer decomposição, você vai fazer isso aqui. Você vai escrever dessa forma. Você vai responder assim, olha, 200 mais 50 mais 4. Ou seja, você quer dizer que este número aqui pode ser representado por uma adição. Você vai dizer o que significa cada um desses algarismos aqui, que está aqui nesse número. Se ligou? Então você vai responder assim, ó, 200 mais 50 mais 4. O que significa o número 2? Ah, pro, significa 200. O que significa o número 5? Significa 50. E o número 4? Ah, significa 4 mesmo. Então eu coloco aqui. E por isso eu estou fazendo decomposição. Lembra que eu falei que decompor é separar nas partes, as partes que formam ele? Então, as partes que formam ele não é 2 centenas, 5 dezenas e 4 unidades? Então, eu separei aqui. E eu coloco esse mais aqui para mostrar que eles fazem parte do mesmo número. Se eu colocasse os números aqui só, sem nada, aí não ia ter sentido. Então, é assim que eu respondo quando lá no exercício a prova me manda fazer decomposição. Ou eu também posso, ao invés de colocar 200 mais 50 mais 4, eu posso colocar o que é, né? Qual ordem é cada número? Que é 2 centenas mais 5 dezenas mais 4 unidades. Eu posso escrever dessas duas formas. Aí depende de como a pro lá da sua escola ensinou e está pedindo no exercício. Beleza? Então, eu faço isso aqui para ver quanto realmente representa cada número, mas na hora de responder o exercício, eu posso responder dessa forma aqui. E aí, é tão difícil assim? Eu acho que não. Acho que vocês são umas pessoas espertas dessa. Gente que lida aí com dinheiro todo dia, gente que cria filho já. Eu acho que vocês, isso aí para vocês é fichinha. Acho que para vocês vai ser fichinha. Vamos ver mais um número? 2.309. Agora nós temos unidade de milhar. Então, vamos começar aqui vendo qual é o valor real do 9, né? O valor relativo do 9. Se ele representa 9 unidades, então ele é 9 mesmo. Aí a gente já viu nas aulas anteriores. E na dezena que eu tenho zero pro. Então, é nada mesmo. A gente não
Não precisa inventar um valor. Se o zero está aqui, quer dizer que não tem nenhum número, não tem nenhum valor representado na casa das dezenas. Opa, e como é que a senhora sabe que isso aí é dezena? Olha, gente, porque sempre as ordens vão começar naquela mesma sequência. Unidade, dezena, centena. Unidade de milhar, dezena de milhar, centena de milhar. Aí, se tivesse mais para lá, unidade de milhão, dezena de milhão, centena de milhão. Então, isso aí é uma coisa que a gente decora. Tem que gravar lá na mente, ó. Unidade, dezena, centena. Aí vem milhar. Unidade, dezena, centena de milhar. Depois vem milhão. Unidade, dezena, centena de milhão. É assim que eu sei. E por isso que eu já coloquei o número aqui, sem isso, para você também saber e ficar aí já memorizando quais são as ordens que nós temos aqui. Beleza? Então, se aqui nas dezenas eu não tenho nada, então por isso que tem o zero aí. Então vamos para a próxima, vamos para frente. Agora aqui nas centenas, eu tenho o número 3. 3 centenas vai ser o quê? 100 mais 100 mais 100. O 100 três vezes, que vai dar o quê? 300 unidades. Então, aqui é igual a 300. E o 2, que está aqui nas unidades de milhar. Não são unidades simples. Nas unidades de milhar. Então, aqui eu vou contar de mil em mil. Então, mil mais mil, duas vezes. Que vai dar o quê? 2.000. Então, aqui eu já sei o que, que representa cada número. Eu posso fazer isso de cabeça, Pro? Olha, se você já sabe, beleza. Então, se você já sabe isso aqui de cabeça, você vai para onde? Você vai para a resposta. Você vai responder para a sua Pro, quando ela pedir lá no exercício, o seu dever. A decomposição do número. E como é que você vai responder? Se eu tenho o número 2.309, então eu vou fazer o quê? Vou colocar aqui, olha, 2.000, que é o número 2, mais, não posso esquecer o mais o número 3, que representa o quê? 300. Mais, o zero eu preciso colocar? Não. Se ele não representa nada, eu não tenho dezena, então não preciso colocar, ok? 9. E até, olha a dica, muito fácil, olha a dica. Se você perceber como a gente fala, olha como a gente fala, 2.309. Até na nossa fala, a gente já está decompondo o número. A gente só não fala o mais. Então, é um assunto que fica muito fácil, né? Até mesmo se eu não fizesse toda essa explicação aqui e só mostrasse a resposta, vocês também iam conseguir entender. Mas é lógico que eu tenho que explicar por quê, como é que se chega nessa resposta, né? Ou também você pode, né, dependendo de como a sua prof pedir na sua resposta, no seu exercício, lá na atividade, você pode colocar por escrito o que representa cada número. Duas unidades de milhar, mais três centenas, mais nove unidades. Você coloca o que representa cada ordem. Ou seja, cada casinha onde está os números. Beleza? Facinho, né? Muito fácil aí para vocês. Agora a gente vai ver como é a composição, que não é composição de números. Para fazer a composição, nós utilizamos o quadro valor-lugar, que também é chamado de QVL. Não estou xingando você. QVL é isso aí, que vocês já viram mil vezes na vida. Então, para fazer a composição é o quê? Você tem as partes e vai juntar para formar um número. Então, você tem aqui as partes, ó, cinco dezenas, ou cinco centenas, desculpa, três dezenas, mais 8 unidades. Então, o que é que você vai fazer? Vai colocar no lugar.
Se eu tenho cinco centenas, onde é que vai o cinco? Na ordem das centenas. Se eu tenho três dezenas, onde é que vai o três? Na ordem das dezenas. E se eu tenho oito unidades, onde é que eu vou colocar o oito? Na ordem das unidades. Então, aí eu formei o número 538. Olha aí. Olha aí que fácil. Ou então eu poderia colocar aqui 500 mais 30 mais 8 e depois chegar nesse mesmo resultado. Fácil, né? Composição é ainda mais fácil. Vamos ver com outro número? Fiz aqui o quadro valor lugar, o QVL. E aí eu tenho o número. Ou melhor, eu tenho aqui as informações. 9 unidades de milhar. E aí eu vou lá e coloco o 9 no lugar. Aqui na unidade de milhar. Ó. 7 centenas. Então eu coloco ele na ordem das centenas. 4 dezenas. E ele vai aqui na ordem das dezenas. E 3 unidades. Coloco ele aqui na ordem das unidades. E aí eu formei um número. Que é o número 9.743. Que também pode ser escrito por extenso. Olha aí que fácil. É simples, né? Dá trabalho. Não estou dizendo que não dá trabalho. Mas você consegue entender. E quando a sua prof pedir, você vai fazer. Vamos ver aqui alguns exercícios. A pergunta: qual o número formado pela decomposição abaixo? Então, aqui eu tenho, olha, 3 unidades de milhar, mais 5 centenas, mais 2 dezenas, mais 6 unidades. E qual dessas opções aqui é o número formado por essa decomposição? Letra A, B, C ou D? 30 segundos aí para você pensar, que nossa aula já está terminando. E aí? Você vai ter que ver. Todas têm os mesmos algarismos. O que vai determinar é o quê? A ordem em que cada um está. Se está na centena, na dezena, na unidade de milhar. Eu acho que você já sabe qual é, né? Então, vamos lá, eu vou responder. Quem respondeu letra C, acertou. Porque se eu tenho 3 unidades de milhar, 5 centenas, 2 dezenas e 6 unidades. Eles têm que estar exatamente nessa mesma ordem que está aqui. Entendeu? Imagina se cair uma questão dessa na prova, você acerta de cara. É só prestar atenção. Vamos lá para a próxima. Qual a decomposição correta do número abaixo? Aí aqui agora a gente tem um número inteiro. E aqui tem várias opções de decomposição. A gente vai pegar esse número e vai decompor. E aí, qual é a resposta correta? Tenho esse número aqui, que eu não vou falar, não vou ler o número. E se eu ler, eu já dei a resposta. E aí, minha gente? Letra A, 6 mais 0 mais 8 mais 7. Letra B, 60 mais 800 mais 7. Letra C, 6.000 mais 80 mais 7. Ou letra D, 6.000 mais 800 mais 7. E aí, já escolheu a sua alternativa? Então eu vou fazer a correção. Se você prestou atenção em como é a decomposição, eles já estão aqui, cada um na sua casa, então você já sabe que a resposta correta vai ser a letra D. Se você acertou, parabéns. Se você não acertou, vamos estudar um pouquinho mais,
porque o assunto é necessário para você seguir aí aprendendo os conceitos da matemática, certo? Então é isso, pessoal. Essa foi a nossa aula de hoje. Eu agradeço por você ter ficado até aqui comigo e espero que esse assunto seja importante, que você tenha aprendido algo novo na aula de hoje. Ok? Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!